galera do canal Aquarismo por Amor, mais uma atualização aí do aquário de 720 litros, o aquário Jumbo. E nesse curto período aí teve uma mudança bem brusca aí na minha fauna, como vocês podem ver. Eu tô com bastante Oscar já, grande, principalmente esse daqui, ele passa dos 30 centímetros, um Oscar albino red aí. Ele dominou o aquário, ele não bate ninguém, mas todo mundo respeita ele pelo tamanho. Então vamos lá, tá mostrando que os peixes que entraram aqui, beleza? Então tem esse Oscar aqui, tenho também uma fêmea Red Dragon aqui, Red Tigre, desculpa, acostumado com Flower Horn, né? Tenho também uma fêmea albina aqui, que inclusive é casal com o grandão lá. Tenho três bronze. Todos esses que eu estou mostrando estão com cerca de 20, 22 centímetros, tá, galera? Então tenho três bronze, né? E eu tô com três jaguar aqui no aquário. Tem esse pequeno aqui que está com seus 16 centímetros. E tem dois imensos aqui, ó, que acredito ser um casal. Esse aqui é uma fêmea, 30 centímetros. E esse é um macho com uns 32, 33 centímetros. Muito grande. Eles estão com uma machucadinha aqui, mas foi porque ele, de manhã, hoje, quando foi acender a luz, acabou meio que se assustando, pulando e caiu umas escaminhas. Mas nada de muito sério. Tem aqui os três mosqueteiros, que são esses Oscar tigre comum. E eles não, pô, eles não se desgrudam. Então, uns machucadinhos aqui, mas é normal. Pessoal, dos peixes que já tinham, tem o Texas, né? Short body. Tem as duas maculicauda, as black belt. E por incrível que pareça, essa aqui é que tem mais incomodado no aquário, cara. Ela é muito traiçoeira, assim, sabe? Então, ela fica, como ela é muito rápida, ela fica nadando ali e tal, e quando menos espera, ela dá uma beliscada nos grandões, sabe? E às vezes pior que ela consegue arrancar uma escaminha e outra, e os grandões não conseguem nem chegar perto dela, porque ela é bem mais rápida, né? Mas enfim, espero que quando ela crescer, ela mude um pouco esse comportamento, porque eu gosto muito dela mesmo, muito bonita. Também tem um intruso aqui, um cará do Congo. Ele fez um território aqui no cantinho aqui, mas eu acho que todos os peixes são capazes de bater nele. Mas ele fica aqui, não incomoda ninguém, não. Tem mais um albino aqui. Eu esqueci a variação desse albino. Esse é pequeno ainda, tá com uns 10 centímetros, não sei. Tem a guerreira aqui, a Polene, que é a menor do aquário. Mas, cara, é muito legal que ela não tem comportamento de presa. Então, poxa, ela nada do lado dos grandão aí, nada na boca do jaguar, e eles não fazem nada com ela e tal. Ainda bem, porque eu gosto bastante dela. Também entrou esse... Como que é o nome, caramba? O Jack Dempsey. Ele tá bem escurão, porque ele fica dando umas encaradas aqui no Texas, né? Não chega a brigar também, aquelas encaradas legal, que os dois abrem a boca e tal, então tá bem escurão. Mas ele tem umas estrias azul, pena que não vai dar pra ver. Mas é isso aí, pessoal, olha que legal que tá o aquário. Agora sim tá parecendo aquário Jumbo, né? Bom, algumas oportunidades surgiram, né? Na verdade, Deus abençoou mesmo e eu consegui adquirir aí uma fauna muito legal. Uns peixes já grandões. Assim, tá praticamente completa. O que falta aí é uma raia, né? Que eu quero colocar uma Restrix. E uma Jacundá, Red Tapajós. Eu andei pensando bastante sobre a Aruanã. Eu acho que, a princípio, não vou estar colocando, não. Ainda mais que já tem os Oscars grandes aí. Acaba investindo na Aruanã e Deus o livre perder, né? Então vou esperar pelo menos alguns meses aí. Mas eu não tô com vontade de pôr a Aruanã, não. Eu dei um gás aí na filtragem, coloquei bastante cerâmica, ainda cabe mais. Eu não vou estar mostrando agora que está escuro ali o samp e tal, mas eu andei tirando os parâmetros agora há pouco. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, ó. Isso aqui é amônia,
tá praticamente zero, né? Tá bem amarelo aqui. E tá assim, cara, o aquário bem saudável, sem confusão. Quando eu soltei o Oscar gigante aqui, ele ficou se encarando bastante com o macho jaguar, que é enorme, ele é muito grande. Não sei se dá pra perceber, mas ele passa dos 30 centímetros, ele deve ter uns 33, 34 centímetros. E esse cara se encarando e tal, jogando a guelra pra baixo, a bocona aberta. Mas não se pegaram não, se respeitaram. É aquele negócio, né? Eles devem imaginar, poxa, se eu enfrentar esse cara aí, pô, até posso bater nele, mas eu vou apanhar também. Enfim, ficaram naquelas encaradas de ciclídeo mesmo e não teve problema. Vai ter mudança no aquário aí. Eu vou estar tirando um desses jaguares. Eu não sei qual ainda, se a fêmea ou o macho. Mas acredito que eu vou deixar a fêmea e tirar o macho. Até para evitar uma futura briga aí entre esses grandões aqui e tal. O aquário está muito em paz. Vou até pegar uma visão panorâmica aqui para vocês verem. Desculpa essa toalha em cima, pessoal. Eu sei que está feio, mas é... Como está sem tampa ainda, eu não queria que estourasse a luz na câmera. Então eu coloquei ele para improvisar. Então como vocês podem ver, poxa, o aquário está bem em paz mesmo. Ali, vocês viram ali, foi a maculicauda acabou de dar uma beliscada aqui nesse Oscar aqui. Ela é bem complicadinha. Essa é pequenininha, essa não faz nada, ela é bem de boa ainda. Mas aquela maior, olha lá, ó, ela acabou fazendo um território embaixo desse tronco. E ela tá meio chatinha. Mas ainda ela não tem força suficiente para machucar mesmo e tal. Vamos ver quando ela crescer mais, né, pessoal? Mas é isso aí, poxa, eu tô gostando, curtindo muito o aquário. Passo o maior tempo do... Quando eu chego em casa aqui, eu fico olhando os bichos aí, é muito legal. Eu não sei se eu mostrei, tem um jaguar aqui pequeno também, esse daqui vai ficar. Tá bem marcadão. Não sei se é macho ou fêmea, mas... Pelo menos por um período vai ficar. Ele veio junto com os Oscar. E ele é bem tranquilão, cara. Ele nada aí de boa, não incomoda ninguém... É bem sossegado o comportamento dele. Então, a princípio, ele vai ficar. Eu quero ficar com os dois jaguar, mas... Por causa da encarada que teve ali, eu fiquei meio cabreiro de deixar esse macho aqui. Apesar que não teve briga nem nada, mas... Vai saber, né? Então é isso aí, pessoal. Os Oscars pequenininho, eu acabei me desfazendo deles, né? Até mesmo porque, poxa, eles podiam virar alimento aí. Então eu preferi não arriscar. Eles estavam no sal, até tem um pequeno aqui ainda, um bronze. Até estava levando o corridão da Polene ali. É um bronze véu. Eu decidi ficar com esse porque, putz, ele é muito bonito. Eu quero ter um véu aí também para dar uma mudada. E eu acho que é isso aí, pessoal. Não esperava fazer essa atualização de vídeo tão rápido. Mas como eu falei, né? Deus dá oportunidade aí. Eu queria estar compartilhando isso com vocês. Aproveito para agradecer aí as visualizações, quem está compartilhando, curtindo. Isso daí incentiva a gente a fazer, né, e a difundir, divulgar mais esse hobby tão apaixonante que é o aquarismo. Né? Eu vou estar filmando mais um pouco os bichos aí, mas o vídeo de hoje é basicamente isso, atualização de fauna. Ainda não mudou móvel, etc e tal. E com o tempo eu vou atualizando vocês, beleza? Então é isso aí, fica com os gigantes aí, um abraço, Deus abençoe todos vocês, quem puder curtir aí, compartilhar, sugestões. Aproveitando aqui, ó, como vocês podem ver, tá com machucado essa fêmea, mas não é de briga não, ela já veio assim, na hora que foi capturar ela no aquário, que ela tava, ela acabou pulando e bateu na tampa. Mas tá comendo normal, chegou no aquário aí já toda esfomeada, então isso daí recupera. Eu percebi que os albinos, eles são mais, não sei se é frágeis a palavra, mas eles são mais bobões, né? Até mesmo com alimentação, eu jogo ali, eu não sei se a luz atrapalha eles enxergarem e tal, mas são dos últimos a conseguir comer. Esses bronze aqui são os mais esfomeados. Olha que bonita que tá essa fêmea aqui. Essa fêmea é casal com esse aqui, ó, que tá do lado dela. Tá meio murchinho porque acho que ele tá meio intimidado com o grandão. Mas estão todos bem de saúde aí. Beleza, pessoal? Então é isso aí.
curtam um pouquinho do aquário aí. Um abraço a todos, valeu? Até mais. Lotação de Oscar. Falou!